era Extreme Fight, primeira edição, sucesso total. Vocês notaram aqui na noite que foi uma noite memorável. No geral, o evento foi um sucesso, os atletas estão de parabéns, o público compareceu. E que esperamos que no próximo o pessoal compareça mais e dê mais valor à questão da luta, à questão do esporte e a iniciativas como essa. É isso aí, galera. Primeira edição encerrando, mas conto com a presença de vocês. Já estamos trabalhando com certeza para o próximo e agora em julho. Para a Extreme Fight 2, já é.